Um carro lá no carro. Tá aí, deu certo. É que eu... Eu depois do outro senhor, cara. Já tá a ser escudo. Aquele... Eles que iram ficaram todos esperar para vocês e eu do lado todos a mentir todos. Foi mesmo bom. Foi mesmo bom. Oh, não. Olha o Pinto, vocês estão a ver o mesmo kill? Ah não, o Pinto está a andar raço mesmo. Parecia que estavas metado na terra, Pinto. Ué. Hey, I'm moving this way. Muito bom. SMG over here. Não, porque não tem silenciada. Só por causa disso. Vem na outra que eu gosto também bastante do gajo. É mesmo fixe, cheguei a ficar mesmo de lado. Não matei ninguém, mas... Eles voam.